Agora sim. Ricardo. Boa tarde. Obrigado pela vossa presença. Fazer duas notas prévias à conversa e uma delas vai explicar a pontualidade com que estamos a começar. Começo pela primeira. Não queria entender gato por leve e porque foi permitido que íamos ter uma conversa a três. Na verdade, foi ter uma conversa a dois, porque a MJ não pôde estar presente. A segunda nota é que e a tal que explica a pontualidade é que o Pedro agora tem de ter sair individualmente às 7, portanto a sessão que vai terminar às 7 da tarde. Porque não vi no Porto, amanhã também tenho um avião em Lisboa, às 8 da manhã. Vamos lá. E agora sim, começamos a nossa conversa. Gostava de começar por agradecer ao Pedro, claro, por ter vindo, e agradecer à Câmara Municipal do Porto por nos integrar mais uma vez neste programa que para um museu. Para o Museu de Arte Contemporânea é sempre uma espécie de possível aula sobre a autonomia da obra de arte. Posso explicar? Portanto, o desafio que nos fazem, ou que se faz neste programa, é apresentar objetos que pertencem ao acervo do museu. Como o nosso acervo é constituído por obras, e como as obras, para se falar sobre obras de arte contemporâneas, devem estar mais ou menos familiarizados com estes discursos, pensem sempre, será que a obra de arte é autónoma, vale por si, vale pelo contexto onde está mostrado, ou o artista tem intenção no contexto em que ela é apresentada, e portanto, esta é uma oportunidade para nós, temos que apresentar, ou sermos permitidos sair das nossas recetas, uma obra de arte e a mostrarmos no espaço, já mostrámos na biblioteca, já mostrámos no parque. Mas temos também um outro espaço, que é um espaço das galerias do museu, onde me dá um museu para testar a autonomia ou para falar sobre a autonomia. Este momento é particularmente especial também, porque estamos quase a terminar o ano, mas ainda posso dizer isto, estamos a assinalar os 30 anos da Fundação Nacional, os 20 anos do museu, e com uma série de atividades que no fundo sublinham, ou chamam a atenção para a história tanto da Fundação como do museu. E por coincidência, por feliz coincidência, a obra que apresentamos hoje, ou o objeto que apresentamos hoje, é uma espécie de pretexto para mim, que trabalhei diretamente nesta exposição, para falar sobre a história de Serralves. Já vamos ver. Este objeto, esta obra, que se chama Cenário para a Representação do Eco da Cómoda, portanto, há aqui uma espécie de presença em cima do tema da ausência, isto está à espera de ser ativado para alguma coisa, mas já lá vamos. Foi apresentada e foi feita pelo Pedro Carteiro para uma instituição individual que o Pedro teve na Casa de Serralves em 2009. Numa altura em que, aliás, estávamos também em festejos, porque estávamos não a assinalar os 20 anos, não há assim mais 20 anos do museu, mas os 20 anos da fundação. E houve uma série de atividades, não só exposições, que de alguma forma celebravam a Art Deco e celebravam a casa. E porquê que celebravam a casa? Porque a casa, no fundo, é o início de tudo, é o início de Serralves. Aliás, muito antes de onde eu existi, existia a casa. E, aliás, muito antes de se fazer exposições na casa, a casa, obviamente, era uma casa e, portanto, era habitada. E o Pedro foi, esta exposição do Pedro foi a primeira exposição que eu conheceria na casa. E quando convidei o Pedro para fazer a exposição, o Pedro faz uma pergunta para a qual eu tinha uma resposta, mas não tinha uma resposta completa. O Pedro perguntou como é que esta casa foi financiada. O que é que pagou esta casa? Foi financiada porque a pessoa que encomendou esta casa era o dono de uma das maiores fábricas têxteis do país, na altura, o segundo dono de Viseu. Mas não tinha mais respostas, ou muito mais respostas para dar. E esta exposição do Pedro obrigou-me, mas claro, a visitar a tal fábrica que financiou a casa de Serralves. E é óbvio que já encontrei a fábrica, a tal fábrica que tinha sido uma das melhores fábricas têxteis do século XX em Portugal,
não encontrei a fábrica, mas encontrei uma gigantesca ruína fabril. E encontrei uma ruína fabril que tinha sido comprada há alguns anos por outra família, que já não pertence à família do Pão de Visão. Já agora a fábrica chama-se Fábrica Rio Visão. E uma ruína fabril, dizia eu, onde, por constrangimentos arquitetónicos, os atuais donos nem sequer podiam alugar como armazém aquele fóssil gigantesco, aquela ruína gigantesca, porque tem imensas colunas e, portanto, não é adequado para se armazenar o que é que seja. Portanto, na altura, isto foi há 10 anos, os atuais, os donos da fábrica não sabiam muito bem o que fazer com ela. A fábrica, dizia eu, era propriedade do encomendador da Casa de Sol, segundo o Ponto Vizel, que justamente, porque era dono de uma fábrica têxtil, de uma gigantesca fábrica têxtil, aliás, tão gigantesca, faço aqui um parênteses para dizer que a fábrica Rio Vizela tinha uma cooperação de bombeiros, tinha uma paragem de comboios na própria fábrica, tinha uma banda, tinha um hino e tinha mais assustador, mas não incomum na altura, estamos a falar dos anos 20, do século passado. Tinha uma espécie de economia fechada em que aos empregados era dado como ordenado uma espécie de moeda falsa que podia ser trocada em lojas que existiam dentro da fábrica e que pertenciam aos donos da fábrica por vivos. Portanto, havia uma espécie de economia fechada e circular e que o dinheiro não saía da fábrica. Mas estava a dizer que, como o segundo Conde Vizela era proprietário desta fábrica, ia, pelo menos todos os anos, a Paris, a feiras industriais. E em 1925 está em Paris, para que Paris apresenta muito orgulhosamente o estilo Art Deco ao mundo. E ele fica tão obcecado e tão fascinado com o estilo Art Deco que pensa: eu vou ter de encomendar, construir a minha própria casa Art Deco. E já na altura, e logo na altura, contacta alguns designers, alguns arquitetos franceses, ao mesmo tempo pede autorização à avó, que era a proprietária de Cedalos, para fazer uma casa aqui nestes terrenos, pede autorização à avó para demolir parte ou completamente uma casa que já existia no sítio onde está a casa de Cedalos, não teve coragem para destruir a capela, portanto a capela é o que resta da casa original que lá está, e portanto já temos uma espécie de envolto modernista em volta de uma capela normal. Mas dizia, eu pede autorização à avó, contacta alguns designers e alguns arquitetos franceses e, muito inteligentemente, não diz a nenhum deles que estava a trabalhar com os outros. Isto é, nenhum designer ou arquiteto francês sabia que tinha o mesmo cliente. E, portanto, ele, em Portugal, começou a receber desenhos para a casa de Serralves de vários arquitetos e contratou um arquiteto português para o ajudar a fazer uma espécie de síntese daquilo que ia chegando e dos pormenores que ele gostava especialmente. E contratou um arquiteto para fazer essa síntese e para assinar o projeto depois. Esse arquiteto, espantemos, era o Marques da Silva. Portanto, se pensarmos em tudo que o Marques da Silva construiu no Porto, basta que sejamos na Estação de São Bento ou no Teatro Nacional de São João, e não conseguimos encontrar muitas similaridades ou não conseguimos encontrar o mesmo tipo de modernismo que vamos encontrar aqui na casa. Portanto, se os desenhos iam chegando, o Conde ia escolher do que mais lhe agradava em cada desenho e pedia alguém para fazer a síntese e para assinar o projeto. Se me perguntarem a mim quem é o arquiteto da Casa de Sol, eu vou ter que dizer o Conde. Era ele a tomar as decisões, ou as decisões mesmo. Como a casa começa a ser construída em 27, e o Conde era especialmente, bem, eu já o adjetivei como inteligente, agora vou dizer teimoso,
E se elas iam mudar de ideias, não sabia exatamente aquilo que queria, mas sabia também aquilo que não queria. Portanto, a casa foi sendo construída, derrubada, construída, derrubada. E depois acontecem duas coisas. A Guerra Civil de Espanha e a Segunda Guerra Mundial, que inviabilizavam trazer materiais e, portanto, as obras ficaram, se não paradas, pelo menos muito mais lentas. O que explica que a casa só tenha sido terminada em 42. O facto de ela ter sido terminada em 42 também explica o facto de não ser já propriamente a Art Deco. É assim uma espécie de uma mescla bizarra de estilos, mas não é propriamente a Art Deco. E pronto, estas foram mais ou menos, em muitos gerais, as investigações que a pergunta do Pedro me obrigou, de alguma forma, a fazer. Outra coisa que o Pedro me disse imediatamente e que, como vão perceber, aliás, já perceberam, porque era o título desta peça, que ele tem a ver com teatro, e o Pedro, muito rapidamente, na segunda visita à casa, já disse qualquer coisa que eu demorei mais tempo a perceber, mas que é totalmente verdade. Vocês conhecem a casa, já apresentaram. E a casa é uma espécie de palco em que dificilmente imaginamos um quotidiano, mas facilmente imaginamos festas, um sítio de representação, muito mais do que um quotidiano. Mas já agora, abro parênteses, só para falar da pequena história, de facto, a ideia de quando era ter um espaço de representação, um espaço onde pudesse dar festa. Mas cometeu esse erro mortal para a sociedade conservadora da época, especialmente no Porto, casou com uma francesa de Mafra, portanto ninguém vinha às festas e, portanto, não era bem visto para frequentar a casa. Portanto, Art Deco, teatro, foram mais ou menos imediatamente as duas linhas gerais, ou as duas primeiras ideias que. As duas primeiras palavras que o Pedro revelou, depois, e por quase uma obrigatória sucessão, a palavra dita também foi muito importante para desenvolver a exposição nos projetos, entre eles este objeto que estamos a ver. E, portanto, eu não falo demasiado, e eu preciso que sejamos sempre pontuais pelo outro lado. E se calhar passar a palavra ao Pedro para falar um bocadinho sobre isto, das suas primeiras impressões. Já agora devo dizer que o Pedro, na altura, isto revelou-se problemático e providencial ao mesmo tempo. Pensava que estava a viver em Paris, estava a fazer uma residência no qual é Tokyo. O que foi problemático porque as muitas visitas à fábrica, nomeadamente para até para trazer objetos. Esta cadeira, por exemplo, veio da fábrica para a exposição. Mas dizia eu, as muitas visitas à fábrica foram feitas alguns delas em Pedro, portanto, eu fui muitas vezes à fábrica, mas ao mesmo tempo foi providencial, dizia eu, porque vários. Exemplares arquitetónicos de um dos arquitetos, ou o mais importante, o Jacques Emile Pullman, estão em Paris e quero depois visitá-los lá. E agora aqui. Não, e olá, boa tarde a todos, obrigado por terem vindo. Não, o que aconteceu também foi que em Paris a cidade em si é uma espécie de museu ao ar livre, não é? Tudo em Paris parece que é forrado a talha de ouro e é tudo muito encenado, é uma cidade muito construída para essa representação, não é? Para uma cidade bombardeada, reconstruída, não sei o quê. E é óbvio que estar em Paris naquela altura foi interessante e foi uma feliz coincidência estar a fazer a preparar uma exposição para aqui, porque a exposição realmente foi quase toda pensada durante o tempo dessa residência. Em Paris também há essa ideia, que é uma ideia tipicamente europeia, uma ideia de luxo, não é? Que
quando se visita aqui a casa de Serralves, já despida, já se tem objetos, se nota que isso já não existe. Então há uma espécie de. Uma das coisas que marcou logo, que agora estamos aqui com a Paula Rego, que está lá agora, é engraçado ver, que é como é que a casa precisa realmente estar habitada. Né? E a casa é esse palco, porque sempre, tendo o tamanho que tenha, a quantidade de quartos ou ser um espaço de representação, é um espaço onde normalmente nós não performamos, não atuamos, não é? A casa é normalmente o sítio onde estamos mais à vontade. Quando se sai de casa, o gesto, não é? De sair de casa é ao mesmo tempo aquele momento em que vestimos, temos que nos vestir, temos que nos preparar. Às vezes para mim devo confessar que é muito difícil sair de casa. É assim, um imenso tempo a vestir, mas gosto do facto de não ter de sair de casa obrigatoriamente para ir para o dia, para trabalhar e tanto às vezes se fazer de propósito. Acho que tenho, é o meu maior luxo, talvez, é não ter que sair todos os dias à mesma hora. Não quer dizer que não saia, porque tem que levar uma filha à escola, por isso. Sabe? Depois às vezes voltem a entrar e quando voltem a entrar em casa, às vezes faço um exercício que eu aliás agora até disse numa uso numa peça minha, que é sair quando se volta a entrar e quando a casa está vazia. É uma espécie de entrar como se não estivéssemos lá, como se estivéssemos a assaltar a nossa própria casa. Quer dizer, isso pode parecer um bocado mal, mas não é para ser tomado de uma forma literal. É mais com aquele sentimento de que estamos a entrar num espaço que nos é estranho, porque eu acho que todos os espaços, mesmo os que são tão bem feitos como este, são espaços, são extensões do nosso corpo, mas são sempre estranhos. E os espectadores em geral, e a mim interessa muito esse papel, esse lado do nosso papel enquanto pessoas, e acho que os artistas amplificam um pouco isso. É uma espécie de espectador louco, não é? Enlouquecido, que eu espero que sejamos todos de alguma maneira. Gostava de saber quando se chega a casa, porque sempre senti isso aqui, quando vim para preparar a exposição, entrar era sempre como se estivesse primeiro a invadir um espaço privado, mas ao mesmo tempo um espaço onde essa representação é necessária. Porque eu também não acho que, mesmo quando nós estamos em casa, não deixemos de ser uma espécie de atores nós próprios. E eu acho que nós somos sempre, porque vamos sempre, vamos construindo a nossa identidade um bocadinho como, ou eu pelo menos faço isso, como um personagem, não é? Conseguimos ver-nos e às vezes também vamos nos representando Foi muito interessante ver a exposição da Paula Rego, porque realmente ela retrata-se de uma maneira tanto no trabalho, e hoje em dia há menos esta questão da retalho, da representação do artista no trabalho, se bem que está em todo lado. Mas para voltar à questão do Ricardo, para falarmos também da peça, não é? Essa questão da representação que estávamos a falar, nesta peça tomou um caráter mais, ainda mais presente. Porque estas peças funcionam e têm que estar incrivelmente viradas umas para as outras, no sentido em que estão a conversar, não é? Como se fossem mesmo três personagens. A peça, quando é apresentada, sempre que é apresentada, a ideia é que haja sempre uma performance, pelo menos, como nós fizemos aqui há um mês e tal, não é? Um mês e meio, dois meses, em setembro, há dois meses. No Museu com Performance, onde ativámos a peça. Porque eu posteriormente até pensar nestas esculturas, esta peça de vidro tem a planta da fábrica da Rio Vizela, a mesa é uma secretária, tem à altura mais ou menos uma secretária de trabalho, por isso funciona como uma secretária de trabalho, pois é cortada por aquele pedaço de papel. Porque eu, na altura, e continuo a fazer, e continuo a me interessar muito, papel
com a sua ambiguidade de resistência e ao mesmo tempo de ser um material relativamente frágil, mas que consegue, para já é um suporte, e aqui na exposição também se vê isso, é um suporte de tudo aquilo que é pensado para depois ter uma construção construído, não é? E depois tem essa duplicidade de depois aqui ser utilizado quase como uma coluna, não é? E ser atravessado, atravessa a zona da secretária onde possivelmente alguém podia estar a ler, ou podia estar no computador, ou podia estar alguém a escrever, ou alguém a desenhar. Por isso, a secretária, estas peças foram as três mostradas na sala, naquela sala que é uma sala de desenho, não é? Com aquela luz da leitura, aquela luz natural lá em cima, e elas serviam, elas são ao mesmo tempo cenário para a representação dessa peça, dessa performance, onde cada um dos personagens, a cadeira, a mesa e o vidro, de alguma maneira falam entre si. Primeira vez que apresentámos, depois tentámos reproduzi-la outra vez, agora em setembro, tentámos ter as pessoas originais que fizeram a peça, porque eu pedi a três artistas plásticos para representarem esse texto, essa pequena peça de teatro que eu depois escrevi para esta instalação. São três esculturas, no fundo são uma instalação, fazem um conjunto, porque são três peças que são dependentes umas das outras. A mesa foi representada pelo Ramiro Guerreiro, a cadeira da Ana Santos e o vidro, originalmente pela Ana Jota, por ser assim a personagem mais, menos fácil de representar, digamos assim, pela questão de transparência e tudo isso. E eles os três leram um pequeno texto de teatro que eu escrevi, que começa por ser um jogo de se nós fosse um objeto, que objeto é que serias, não é? E cada um deles começa a falar, eu sou uma cadeira, estou no meio de uma segunda sala, e começa ali, a partir daí, é uma espécie de jogo de personagens, uma espécie de jogo de role-playing, chama-se role-playing, não é? Jogo de personagens, onde tudo dá uma maneira de... Porque durante a exposição, durante a feitura desta exposição, me interessava precisamente toda essa ligação com o objeto, e a nossa obsessão, essa obsessão industrial e capitalista, né, que vemos agora o Black Friday, toda essa obsessão com os objetos e a construção deles. E a obra de arte, para mim, ao que decorreu o século XX todo, tem um papel fundamental nessa relação na nossa relação com os objetos, no sentido em que essa ideia de dar um valor quase inestimável aos objetos que temos lá em casa, pode ser uma chave, ou pode ser um prato dado pela avó, ou um pano, eu também tenho essa nossa relação com os objetos, é aquilo que faz com que a nossa crença nas obras de arte seja de uma maneira tão pontuada, porque se encontra ali um objeto que já não é só importante para uma pessoa, não é? E não tem um valor sentimental só para uma pessoa, mas para um conjunto de pessoas que, de alguma maneira, põem essa crença no objeto. Depois há, obviamente, essa relação com o objeto, que eu acho que com a ideia do objeto e a ideia da obra de arte, a mim interessa também a relação, de alguma maneira, com a religião, por exemplo, porque essa ideia de crença no objeto é uma substituição de uma ideia de crença, não é? Porque no século XX, a viragem do século XX, do século XIX para o século XX, é essa viragem desse niilismo, nessa falta de acreditar, nessa descrença total e absoluta no próprio ser humano. E essa viragem está-se, ao mesmo tempo que o capitalismo está a tornar tudo objetos, todos os objetos passam a ter uma espécie de superfície arredondada e luxuosa, e nós nos acostumamos também a lidar com. Não sei se estou aqui a expressar. Queria-vos também pedir uma coisa, que é, se tiver alguma pergunta durante a conversa, por favor, trazer, porque assim podemos ir também falando, não somos só nós a partilhar. De uma maneira resumida, esta peça, de alguma maneira,
tem a ver com isso, obviamente. A questão da mesa, o objeto é um objeto para mim muito, muito, muito importante, porque é lá está esse espaço de desenho, um espaço de comunhão, de trabalho, de relação, e porque também na minha, no meu trabalho me interessa muito essa relação do próprio corpo, o corpo humano em relação aos objetos. Ou seja, essa relação imediata que se tem com a escala do objeto. Não que eu não tenha feito, que posso fazer peças pequenas, como posso fazer peças um bocado maiores também, mas essa relação com o corpo do espectador me interessa muito. Falaste da mesa. Nunca referiste, de facto, o papel também tem sido visto como uma espécie de chaminé de uma fábrica, portanto, uma convocação da fábrica, logo a partir daí. Falaste sim em capitalismo, e no mesmo capitalismo. A fábrica, aliás, ironias de Portugal e depois do capitalismo. Portanto, para se contar a história da casa e de Serralves, se quisermos continuar, temos de dizer, pronto, e depois, quando todos os grandes proprietários portugueses, pronto, foi à Valência. Teve de vender casa e fábrica a outras pessoas. De facto, houve várias Valências, e por isso é que o povo deixou de viver na casa, outras pessoas vieram viver na casa, e, de facto, nos anos 80, e por isso é que Serralves existe. Aliás, Serralves é uma espécie de... Há um historiador de arte muito, muito famoso, os Domos de França, que quando fala da Gulbenkian em Lisboa, diz é um milagre sociológico. E Serralves é uma espécie de segundo milagre sociológico. É tão bizarro ter nascido no Gulbenkian em Lisboa como Serralves no Porto. Eu acho que Serralves aconteceu por várias coisas. E elas têm a ver com o sentimento de culpa, isto é. Aquela coisa de estar central, nunca fizemos nada no Porto e agora temos só uma coisa no Porto. Depois, o modelo de financiamento sempre foi entendido, sempre foi visto como uma bela ideia de fazer uma fundação. E para se fazer uma fundação era preciso dinheiro privado. Portanto, o dinheiro privado estava muito mais no norte do que no sul e, portanto, faria muito mais sentido, obviamente, fazer uma fundação no norte do que no sul. Isto são as ironias de Portugal. Ironias do capitalismo. Numa segunda visita à fábrica, eu percebi que depois dos anos gloriosos, dos anos 20, dos anos 30, da decadência dos anos 40, claro, por exemplo, na Boa Guerra, nos anos 80, encontraram uma forma de, quando, resumindo muito, e podendo até ser acusado de chauvinismo, espero que não, mas posso resumir como os anos 80 podem ser resumidos como e 90, e pronto, e os chineses vieram e acabaram-se as fábricas textas. Mas antes disso, nos anos 80, descobriram os proprietários da fábrica uma forma de, ainda assim, fazer algum dinheiro. Então, o que eles faziam era receber desenhos de tecidos africanos, moçambicanos, fazê-los na fábrica, enviá-los para Moçambique e para Angola, como se fossem tecidos tradicionais angolanos e moçambicanos. E, aliás, foi muito bizarro ver na fábrica não sei quantos mostruários e tecidos africanos, mas justamente foi a única forma de sobreviver aos anos 80. Foi isso. Foi assim. Foi dessa maneira. Já agora, já estamos a falar de uma pequena história. Era uma ironia nas visitas à fábrica. Os proprietários da fábrica tinham almoços semanais. Muito para decidir ou não decidir, percebi eu, quando comecei a fazer parte desses almoços, o que fazer com a fábrica, o que fazer com aquele monstro que nem sequer alugar se podia. E na altura dessa doença curei, outras vieram, mas eu era vegetariano. E a minha homenagem no segundo almoço em que eu estive lá, seria fazer uns fantásticos rojões. E portanto, moral da história, isso faz por artistas. Pôr uma sala de velas, mastiguei os feijões, pôs um guardanapo e lá se fez. Lá se fez o almoço. Aquilo que, pronto, e agora vejo parênteses das pequenas histórias e das ironias e voltando para a peça e para a exposição, se calhar
sobre abordarmos um assunto que não é explorado. Portanto, o grupo fala bem, tem comentários. Nós então, continuamos aqui. Queres-nos perguntar alguma coisa, Jasmine? Jasmine, meu filho, queres-nos perguntar? Falo sobre biodiversidade. Biodiversidade, agora não está a ser. Mas isso nós já tivemos. É que nós tivemos no museu do Jardim Botânico, não foi? Estamos a fazer uma andada de voltas. Ah, e fui a um sítio que eu tinha estado, agora podemos falar. Estão numa relação com isto, que é a Casa do Museu Marta Sampaio Tigrada, e que foi muito engraçado também ter. Gosto muito da Aurélia de Souza e nunca tinha visto o biome que ela fez com os coelhos. E foi uma boa surpresa. Também é perceber como é que na casa funcionam as obras e os diferentes níveis também que a casa tem feito. Peço uma integração. E lá, vamos lá. É uma integração. É uma passar. E. Não, mas acho que é isso. Não sei. Se não tiver nenhuma questão, podemos ficar aqui. Não é forçoso que o façam também. Nós, acho que já me dissemos tudo e tudo que para entender. Não importa. Sim, normalmente eles não têm que ser colocados especificamente da mesma maneira, não é? Ou seja, não na mesma ordem que foram apresentados a primeira vez, mas são apresentados idealmente virados uns para os outros. Não faz sentido que a cadeira não esteja virada para o outro lado, faz sentido que esteja de alguma maneira em comunicação e que crie um triângulo, digamos assim, não é? Porque, no fundo, aquilo que também que existe na apresentação, isto ter um bocadinho mais à estrutura de uma obra de arte, permite sempre ver com essa ideia de triângulo, não é? Que é a relação entre o autor, o espectador e a obra que está no meio. É sempre uma relação de triangulação, é sempre alguém que apresenta qualquer coisa, alguém que está a ver e a obra que está no meio. E essa relação entre esses três elementos, essa ideia de triangulação, que hoje em dia é tão utilizada sobre diversas formas, não é? Inclusive na localização GPS, é muito importante. É como se a relação de um ponto ao outro nunca fosse suficiente. É como se fosse sempre preciso uma outra coisa no meio para criar uma ideia de espaço. E o espaço entre um ponto ao outro faz uma linha. Se houver três pontos, há logo uma comunicação entre esses três pontos, faz com que haja uma espécie de tensão que é necessária. Para... Engraçado, estamos a falar sobre isso, também fiz essa pergunta que fez-me pensar nisso, que acho que às vezes não é das coisas mais óbvias. Porque é que escolhi três objetos? Se fossem quatro objetos não seria a mesma coisa, não é? Três implica sempre um diálogo que é interrompido por um outro elemento. Uma conversa às vezes entre duas pessoas pode ser bastante só na tentativa de lutar por uma ideia e é sempre bom às vezes haver um outro elemento que faz com que isso mude, não é? É importante. O Jasmin está aqui em substituição da Jota, também começa por Jota, o filho chama-se Jasmin, por isso aqui em um monte de substituição. Aliás, já apareceu, inclusive, no livro que o Ricardo escreveu sobre a. Desculpe. Novamente. Eu estava a pensar em fazer a pergunta em relação à triangulação, já falamos nos seus objetos nesta conversa, mas também no aspecto de onde é que eles se sentam, no espaço em que eles habitam. E olhando para trás, passou também a exposição que foi na casa. Então, qual é que é o significado que. Desculpe, posso falar. Qual é que é o significado? Ou qual é que é o texto que é mudado aqui nestas obras? Porque o espaço é muito diferente dentro da casa e tendo aqui na biblioteca com estas quase uma quarta, não é, obra de arte. E daí já não fica uma triangulação, mas quase um quadrado, mas assim, não é? Ou então uma triangulação dentro de um outro espaço. Então como é que isso também é?
Sim, a Mirella já foi apresentada, inclusive, também numa outra exposição que o Ricardo, que era a Anacleto, uma curadora de Lisboa, apresentou ali na Avenida dos Aliados. E se me lembro, foram os três sítios onde a peça foi apresentada, não é? Lá nos Aliados, aqui na casa e agora aqui. Realmente, ela, não que nenhuma das peças que eu tenha feito, aliás, todas as obras que eu fiz para a exposição, que se chama Teoria da Fala, porque a exposição, as peças que foram apresentadas, chama-se Teoria da Fala, no primeiro andar da casa, obviamente, todas elas, de alguma maneira, têm uma escala que cabe dentro daquele espaço. Talvez esse era o único limite, a única limitação que eu tinha era que as obras que coubessem na casa conseguissem entrar. Porque eu estava a usar a zona da casa, primeiro andar, não o resto do chão, onde o acesso é mais limitado e pronto, à partida teria que ser obras com uma escala mais pequena. Também porque aquela zona da casa é uma zona mais íntima, não é? É a zona mais da intimidade da casa, com os quartos e casas de banho e tudo mais. E inclusive eu não consegui usar a casa de banho, a casa de banho por si só, né? Quer dizer, já é uma obra, não se consegue fazer nada com aquela casa de banho, na minha opinião. Obviamente que elas não foram apresentadas da primeira vez, talvez por estarem separadas e terem serem as três apresentadas em conjunto e parecerem quais uma espécie de mobiliário disfuncional da casa, que era uma coisa que existia, aliás, na exposição toda. Todas as obras que eram apresentadas estavam um pouco ali num confronto entre parecerem objetos, mas serem objetos muito disfuncionais. Aqui, quando é apresentada em outro contexto, para mim é interessante ver que realmente elas conseguem, ainda assim, aguentar-se por si só. Ou seja, o facto de estarem as três viradas umas para as outras, as três peças a olharem umas para as outras, continua a haver essa tensão, quase como uma relação entre elas, talvez o vidro seja aquela que tem menos relação com estas duas. Estas duas já fazem uma relação mais óbvia, entre esta cadeira abaixada e a mesa, onde a cadeira pode estar retirada. Depois, em conjunto com é engraçado porque eu lembro-me desta, a primeira vez que fiz umas, participei numa exposição aqui em Serralves, foi no primeiro prémio EDP, que foi em 2003, que eu estava acabado de sair, estava a estudar, e esta peça estava a ser montada na mesma altura, e foi, ou seja, a minha relação com estes candeeiros aqui é, mas já é relativamente longa, porque foram montados um bocadinho contra a altura, a vontade do arquiteto César Vieira, não contra, mas um bocadinho, e ele fez uma conferência aqui neste espaço, e as peças começaram a ser montadas depois da conferência. Sim, eu acho que elas têm uma escala relativamente humana e eu acho que isso faz com que essa relação se perca mesmo quando são apresentadas no outro contexto. Espero. Também estão isoladas, não é? Não estamos no meio, podíamos estar no meio delas, ou à volta, ou assim. Seria sempre diferente. Isso para dizer que eu acho que seria sempre diferente. Eu acho que elas, como objetos em si, conseguem-se de alguma maneira autonomizar, espero, de si próprias e do conjunto que as rodeia. Por isso. Obrigado.